antes no creía que Vamos a Alexa, próxima. Brillada, lindo. Vamos lá. Send gifts, guys. Help me, please. Go, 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 go. Faltam apenas 9,500 para bater a minha meta. Vamos lá, gente. Comece a entender. Lego, mudei. De rosinha em rosinha, gente, eu vou chegar lá. Mano, tem 8 pessoas aqui. Help me, help me, help me, help me. Vamos lá. 0 pontos. Meu Deus, que gongada. Dedos na tela. Let's go. Help me. Step, step, screen, guys. I need to mirar please. Meu filho, eu já compartilhei com tanta gente. Eu acho que as pessoas não vêm na minha live. Não. De manhã era 8 horas. Não, minto. 8h20. Fátima. Dedinho na telinha. Ah. A live não tava caindo. Eu tava fazendo sozinha. Ei, mas deu bom esse horário? Não tava. Eu te falei, fiz mais quase 14. Ah, mas tu fez sozinha. Ah, quase 14k? E fiz sozinha. Bom, vamos lá, gente. É. Mas foi nesse horário. Foi nesse horário, de 8h20. É, tu mesmo, porque falou que mais cedo era melhor a gente tentar. Aquele dia que a gente entrou às 9? Aham, bem melhor. Esse mês, é, o pessoal tá almoçando. Tap, tap, screen. Pessoal, gringos, por favor.